Qual é a taxa de juros do novo FIES? A taxa efetiva de juros do FIES? A taxa efetiva de juros do FIES para estudantes que se enquadram na modalidade será o juro, será um juro zero, e para estudantes que se enquadram na modalidade 2 e 3 variará de acordo com o banco.